Então, pessoal, está tudo bem? Meu nome é Mutant Maia, bem-vindos a mais uma live dos Untilt Gaming. E peço-me essa desculpa que hoje nós íamos fazer uma live assim um bocadinho mais composta. Deixa-me só agitar os óculos que eu estou assim um bocado cego. Íamos fazer uma live um bocadinho mais composta hoje e pronto, não foi o caso, que aconteceu alguns imprevistos. Não vai ser possível trazer a live que nós pretendíamos. No entanto, nós temos aqui algumas novidades. Embora não vamos fazer a live que nós queríamos fazer, que neste caso seria em co-op, um jogo qualquer, portanto, mesmo para o chill out e até se calhar jogar com alguns followers, que era a nossa ideia inicial, eu venho por este meio e ainda por cima. Hein? Só desculpem lá, porque também ao mesmo tempo isto foi um anúncio um bocadinho. Não foi acima da hora, porque isto já estava sendo planeado já há muito tempo. Nós só neste momento é que oficializámos o anúncio e até íamos fazer. Que coisa estranha com os meus óculos. Ok. Foi algo que nós já estávamos a pensar já há bastante tempo e finalmente oficializamos, que é qual é que vai ser o jogo que nós vamos efetivar o nosso giveaway. E já decidimos finalmente esse jogo. Eu espero que vocês estejam todos aqui. Para já estamos com 0 viewers. Vamos só aguardar mais um bocadinho, porque esta live não vai aparecer no YouTube. Possivelmente não vai, nem faz sentido estar a aparecer, porque para quem não sabe, a plataforma principal é o Twitch. Muito boa noite, Ganda Miguel. Estás aí já, meu menino. Bem-vindo. Está tudo bem? Está tudo ótimo, tudo ótimo. Também contigo? Então, olha, isto vai te interessar, Miguel. Mas pronto, esta live não vai aparecer no YouTube, vai ser só no Twitch. Para quem não sabe, o Twitch é a nossa plataforma principal. Embora o YouTube também é uma plataforma nossa, tal como o Facebook, o Discord, Twitter e por aí fora, pá, 1050 plataformas que nós já temos. Embora é assim, nós vamos sempre considerar que o Discord é a nossa plataforma principal de comunicação, constantemente estamos sempre a utilizar, há sempre comunicações todos os dias. E desculpem se ouvirem a minha pequenita de fundo, mas o Twitch de facto é a nossa plataforma principal de streaming, enquanto o YouTube é a nossa plataforma onde nós guardamos, portanto é uma espécie de biblioteca onde colocamos os vídeos todos para nunca os perder. O que é que eu estou a ver? Ice Tea. Não, estou bem onde isto, estou bem onde isto, bem diluído, porque, atenção pessoal, bebam com moderação, porque é isso que importa. E como eu jantei há pouco, também mereço aqui estar descansado. Não sei qual é a vossa preferência. Eu preferencialmente gosto de whisky. Mas pronto, não recomendo beber quem é. É vinho? Não. É whisky. Deu bom com moderação, ok pessoal? Mas pronto, continuando. O Twitch é a nossa plataforma principal. Acho que isso é ponto assente, não há dúvida nenhuma. O YouTube é a nossa biblioteca, digamos. Moscatel, olha, vem de sim. Já não tenho idade para estar a beber moscatel. só bebo disto, mais nada, não gosto de cá misturas. Mas é boa escolha o moscatel. Bom digestivo também. Mas também é fixe para a entrada. Desde que. Mas pronto. Em relação aqui à questão do Twitch e YouTube, como devem compreender. O próprio giveaway vai ser feito em direto no Twitch. É, senão, meu Deus, ganhas logo diabetes. Muito bem, grande Miguel, muito bem. É isso mesmo, também não perdes nada. Por acaso, eu gosto de saber do whisky. Se soubesse whisky sem álcool era bom, sempre disse isso. Mas não há. E pronto, tenho sempre as consequências associadas a se bebermos demais. Por isso, eu bebo com muito gelo, embora sempre de forma moderada. Mas pronto, pessoal, continuando. Esta live foi feita assim um bocadinho. Não foi às três pancadas, porque nós queríamos mesmo anunciar isto até só no Discord, mas eu acho que o melhor é isto ficar também registado aqui, porque eventualmente quem não vir no Discord vai poder ver aqui no Twitch. E como é que vai funcionar? Para quem já esteve no primeiro giveaway já sabe minimamente quais são as regras aqui do canal em relação aos torneios de giveaway, sendo que pronto, esta não vai ser diferente. Nós vamos fazer um giveaway de um de três jogos à escolha, embora ainda não definimos o terceiro jogo, nós vamos defini-lo enquanto está a haver inscrições. Nós também sugerimos às pessoas que fossem ao Discord e indicassem qual era o jogo que gostavam que fosse incluído também no giveaway. Desde que estejam, digamos, dentro da mesma gama de valores que os que nós temos já lá, que é o Minecraft, e temos também o Monster Hunter World. Inicialmente era só para ser um deles, era só para ser o Monster Hunter World.
Mas como já não fazemos esse jogo ativamente, então decidimos incluir outro tipo de jogos. E vocês tiverem aqui um terceiro jogo que gostassem aqui incluído, quem sabe Resident Evil Village, eu nem faço ideia quanto é que é o valor, mas se tiver dentro desse valor arranjamos um bom preço, quem sabe, pronto. Mas é uma questão que tem que ver, façam as vossas sugestões, que assim nós analisamos com calma, vamos ver os custos que tem, porque isto sai do nosso bolso, ok? É caro, Miguel. Pronto, já estão a esclarecer. É caro o jogo, mas às vezes há aqui uma promoção que se calhar dentro deste tempo. Sugiram, não tenham medo de sugerir, é só isso que eu estou a dizer. Porque nós vamos analisar, eventualmente, se estiver dentro das nossas possibilidades, muito bem. Pronto, incluímos esse terceiro jogo, se toda a gente concordar, obviamente não é uma sugestão e está feito. Mas se não houver oposição à inclusão desse terceira opção, muito bem, temos todo o gosto em incluir. Agora, obviamente, sejam moderados, não coloquem, por exemplo, Dying Light 2, porque é lógico que Dying Light 2 não está dentro da. Dos nossos bolsos, porque recordem-se que este tipo de giveaway está todo a sair do nosso bolso, ok? Só estamos a fazê-lo porque é mesmo um agradecimento a todos vocês, porque atualmente estamos com 354 followers. Muito obrigado a todos vocês mais uma vez. Chegámos à meta dos 350 na semana passada, até, creio eu, ou no início desta semana, e isto é um agradecimento para todos vocês. Portanto, e como estamos fartos de referir, vai sempre haver giveaways, vai sempre haver metas para atingir. Portanto, isso é garantido, é perpétuo aqui no canal. Portanto, este vai ser 350, a próxima meta ainda vamos definir. Mas como eu vos disse, giveaways e as metas a atingir é perpétuo aqui no canal, vai estar sempre presente. Por isso, e é uma forma de nós agradecermos. Por isso, sai do nosso bolso ou não, portanto, haja um patrocínio ou não, isso não é preocupação vossa. Por isso, sugiram. Somos todos ouvidos, venham para o Discord, pá. Se não tiverem no Discord, pá, venham para aqui para o Twitch. Se estivermos em live, até sugiram. Nós também apontamos, estamos atentos e não é por aí. E agora, indo um bocadinho à frente, portanto, estes serão, para já temos dois jogos definidos. Vai haver então um terceiro que será, digamos, escolha comunitária, podemos dizê-lo assim. Qual foi o jogo que nós decidimos escolher para o torneio? Vai ser um bocadinho pouco ortodoxo, entre aspas. Nós vamos utilizar. Open. Olá, calma. Tem 2 minutos, pessoal. 2 minutos. Desculpem lá. Pronto, já está controlado, pessoal. Não vai haver aqui mais interrupções. Por acaso estava a contar que ela já estivesse a dormir. Não está. Portanto, maltinha. Já agora, Jardi, aquilo que eu estava a dizer, não vamos incluir este vídeo no YouTube. Acho que não faz sentido. Pá, eu acho que, como eu estava a dizer, este é o nosso canal principal. Embora, por exemplo, um dos requisitos para estar inscrito no torneio. Peraí, deixa-me respirar um bocado, que ela é pesada. Mas um dos requisitos. Aliás, os dois requisitos obrigatórios para estarem no torneio é, portanto, estarem inscritos no YouTube e estarem a seguir o canal aqui no Twitch. Como é que depois vocês fazem a inscrição? Muito simples. Vão ao Discord, o canal está aqui na descrição. Se tiverem alguma dificuldade, nós também ajudamos, sem problema nenhum. Vão ao Discord e tem lá uma sala que se chama Inscrições Giveaway 1021. Portanto. Acho que está bastante sugestivo. Nós também avisamos também no canal geral, não é por aí. Só tenho que dizer que como é que é? Deixa-me só confirmar. Eu sou carne para canhão e metam um screenshots que vocês estão inscritos nos dois. Não é nós a desconfiarmos, mas assim, não é, para ser justo para todos, mais uma vez, mesmo o próprio torneio vai ser totalmente justo. Nós queremos que, pronto, façam isso. Mandem um print, obviamente, sem revelar as vossas informações pessoais. Pronto, acho que não tem problema nenhum ter que a conta está subscrita e a fazer follow no Twitch. Nada de muito rigoroso. Nada de. Pronto, nós confiamos em vocês, portanto, e
Basta só um pequeno print a indicar que estão subscritos e a fazer follow. Mais nada. Muito simples. Deixem só. É, escondam o porno, como diz o Tutino. Mas pronto. É uma forma de estarem inscritos, porque assim não passa despercebido e nós sabemos exatamente que aquela pessoa, ok, é um follower, está tudo bem. Pronto. Isto é mesmo por uma questão de organização que nós pedimos que vocês o façam. Ok, pessoal? Muito simples. Pá, dois prints. Print do YouTube, print do Twitch, não é o canal, não é o ecrã todo, pá, façam o Shift Alt S, não, Control Shift F, S, exatamente, Control Shift S, pá, selecionam a área do ecrã onde estão subscritos, siga, simples, nada de mais, não precisamos ver mais nada, ok pessoal? E não se esqueçam, eu sou carne para canhão, está lá todas as regras, portanto já está fixado. Qualquer dúvida também venham ao canal, o Untiltedville, que é, portanto, o canal geral. Falem connosco, portanto, e estejam à vontade. O Windows S também dá. Por acaso, o meu não é o Windows S? Não, é, desculpa. Windows Shift S. Tens razão, é por aí. Windows Shift S. Isso. Pá, escolhem a área, siga. Pronto, basta só isso para vocês estarem automaticamente inscritos. Têm 7 dias a partir de exatamente 28 minutos. Vai contar, portanto, até o dia. Saber, até o dia 17 de outubro à meia-noite. Portanto, aí termina a vossa inscrição. Miguel, faz mesmo pelo canal de inscrições, porque nós no primeiro giveaway nós fizemos dessa forma. E toda a gente tem acesso ao canal de inscrições. Toda a gente. Porque se mandares diretamente para nós, já aconteceu no primeiro giveaway. Até correu bem. Mas é só mesmo porque depois, para não haver esquecimento, esquecermos de alguém, ou seja, porque é assim, nós estamos constantemente a tratar de coisas aqui no canal, não parece, mas estamos. Estamos constantemente, todos os dias, há metas que nós estamos a definir e há organizações que estamos a fazer, overlays a criar, o que é que nós vamos jogar, o que é que não vamos jogar e quais são os dias que mais apropriados. Portanto, há muita conversa ali no meio, portanto, e nós não nos queremos preocupar em procurar as mensagens que vocês possam mandar. Mesmo que seja individualmente, é só mesmo porque, reparem, nós, tendo a lista de amigos, depois temos que andar a ver individualmente quem é que mandou e quem é que não mandou. Portanto, e daí, é preferível essa sala. Já vou explicar, Miguel, calma. Portanto, esta é o que é necessário para inscrever, super simples, basta ir ao canal, portanto, já sabe, prints, sou carne para canhão, feito. Agora, qual é o jogo? Para quem esteve atento agora no Discord nos últimos 20 minutos, já reparou que o jogo vai ser o Metal Slug. Não vamos dizer qual é o número do Metal Slug. É um dos Metal Slugs. Regras. Muito simples, pessoal. Cada inscrito vai ter acesso. Vai ter um leque de vidas, que são 3. Ok? Vão ter uma oportunidade, 3 vidas. Slogans. Esse mesmo. Portanto, até à data. Pá, quem tiver algum tipo de Metal Slug ou algo do género, aproveitem, treinem. Nós não vamos dizer qual é que vai ser o Metal Slug. No dia, quando for a iniciar o torneio, é que vai ser revelado. Por isso, isto para não dar nenhuma vantagem ou desvantagem para ninguém. Há uma quilhoada de Metal Slugs. Portanto, vocês escolham o Metal Slug que vocês estão mais à vontade e treinem mecanicamente. Isto porquê? Se vocês virem por ordem, porque isto vai ser tudo feito em live, já agora, eu vou até falar de regra a regra e até aproveito para fazer uma partilha de ecrã. E até. Deixa-me só, se calhar, mudar para aqui. Vamos. Oh shit! Esta câmera ficou toda atrofiada. Não sei porquê. Deixa eu ver se aqui. Não. Realmente a câmera ficou atrofiada. Pronto, pessoal. Falando de regra a regra, e vou dizer assim muito abertamente, depois ajeito a câmera, desculpem lá. Portanto, aspectos importantes, não é preciso comprar o jogo. Ninguém vai precisar de comprar o jogo. A partilha remota será feita através do Jardigol, que ele é que tem o jogo. O que é necessário? O que é, aliás, obrigatório? Que vocês tenham uma conta Steam. Portanto, se não tiverem uma conta, criem agora, totalmente gratuita. Criem a conta que nós conseguimos de maneira de adicionar à lista de amigos. Isso depois não se preocupem, nós vamos tratar. Portanto, partilha remota não tem qualquer tipo de custo. O que é que recomendamos? O uso do comando, caso não tenha, não é obrigatório. Ok? Só recomendamos o uso do comando porque realmente esse jogo é mais fácil jogar de comando. Mas se te sentirem à vontade de jogar de teclado, estejam à vontade, joguem de teclado. Depois, como eu disse, cada inscrito terá uma oportunidade com um leque de vidas que são 3. Portanto, não há contínuos. Assim que
dá, Miguel, dá com o comando da PS5. Basta que tu, e neste caso no comando da PS5 até funciona melhor, porque a Steam agora tem lançou um update em que tem total suporte para o DualSense. Por isso, até mesmo a questão do Haptic Sense funciona. Não sei se no Metal Slug tem implementação, mas sim, não te preocupes, o comando da PS5 funciona. Contudo, opa, recomendo que experimentes primeiro, ver se está tudo com um jogo qualquer na Steam. Portanto, se estiver a dar, não tens problema nenhum. Portanto, outra coisa, o jogo será feito em live, portanto, será em direto. Tudo o gameplay vai ser transmitido com comentadores a verem em direto. O que é que isto significa? Não tens games? Ah, coloca qualquer jogo, todos os jogos gratuitos, saca um e experimenta. Aí tantos, meu. Vai lá, procura um free, siga, dá o comando, perfeito. Mas posso dizer que o comando da PS5 funciona, não, isso não tens de preocupar. Mas experimenta, mesmo assim, só para estar tudo bem. O jogo vai ser feito em live, como eu disse. O que é que isto significa? E vão ter comentadores. Significa que nós os três, feitos estúpidos, vamos estar a comentar as vossas peripécias em live e ao mesmo tempo vamos ter um quadro que vai estar em direto a atualizar o Ice Score. Portanto, ou seja, vocês vão ter uma pontuação ao fim de 3 vidas, essa pontuação vai ser apontada e vai ser registada em live para nós, para vocês poderem ver em direto em que posição é que vocês estão, ok? Depois, e assim já sabem premeditadamente quem é que tem que bater, ok? Para ser justo, isto é muito importante, aquilo que eu estava a referir ao bocado é, vai haver, quando nós começamos a live, vai haver pessoal que, já temos aqui o inscrito Miguel Conceição, anda Miguel, primeiro inscrito, mas conforme eu estava a dizer, aqui que é muito importante e para ser justo, quem estiver a ver a live, naturalmente vai conseguir perceber como é que é o layout do nível. E a segunda pessoa, e a terceira e a quarta, vai ter sempre uma vantagem em relação ao anterior, porque vai ver como é que o anterior suportou e vai ver o que é que tem que fazer para salvaguardar, portanto, e passar melhor o nível. Mas, para ser justo, o que é que nós vamos fazer? No próprio dia, nós vamos fazer um roll de números e vamos definir quem vai ser o primeiro a entrar e quem vai ser o último a entrar. Portanto, aqui não há do género, isto é por inscrito, não. Vai haver um rol de números, vamos mostrar em direto também para não haver maroscas, portanto, para vocês verem que é tudo legítimo. Vamos fazer um rol de números e as pessoas vão ser escaladas, digamos, dependendo desse número. Portanto, se é o primeiro, por exemplo, o Miguel agora acabou de se inscrever, vamos imaginar que ele é o terceiro a entrar depois desse rol. Portanto, sai um número no dado e vai ser atribuído, consoante os números que vão saindo, qual é a posição e a ordem de entrada para o jogo. Portanto, logo aí é o primeiro jogo. Portanto, vocês torçam. Realmente seja um depois, não seja um primeiro, pelo menos. Acho que o primeiro é o que vai sofrer mais. Mas pronto, para ser justo, vamos fazer isso. Agora, é óbvio que estão à mercê da sorte, aqui não há nada a fazer, pessoal. Até mesmo o próprio giveaway deveria ser à sorte, mas até estamos a dar uma oportunidade de vocês lutarem pelo giveaway, que eu acho que assim fica giro. Depois, o que é que temos aqui mais? Ora bem, basicamente, quem tiver o maior ice score, portanto, a pontuação mais alta nessas 3 vidas, irá ganhar o giveaway. Essa pessoa que ganhar, depois, obviamente, poderá escolher um desses 3 prémios. O que é importante referir? Estes 3 prémios, existem alguns prémios que poderão haver, portanto, poderão haver na consola. Deixa eu ver. Sim. Também ajuda vocês verem alguns gameplays. Contudo, lá está. Como vocês não vão saber qual é o Metal Slug, e são quilhões de Metal Slugs, vocês vão ter que ver muitos vídeos. Quiserem treinar a vista, porque é um jogo Battle Slug, tal como os jogos dos anos 90 e do início do ano 2000, é de core e chuta. É um bocado assim: vocês têm que morrer, decorar, e a partir daí, à medida que vocês vão decorando o nível, vocês fazem o nível tipo na perfeição. Mas aí a tendência é essa: tipo, vocês morrerem porque não sabem o que é que vai acontecer a seguir. Vocês têm que decorar o nível, e por isso é que o Metal Slug nós não vamos dizer o número, porque senão vocês podem decorar o nível. E alguns terem mais vantagem que os outros, embora nós valorizamos o treino, mas o treino tem que ser mais mecânico do que propriamente de walkthrough, ok? Por isso, eu quero que, se vocês forem treinar, pá, treinem mecanicamente. Habituem-se aos botões, habituem-se à mecânica, experimentem um Metal Slug qualquer, pá, saquem para telemóvel, façam qualquer coisa, só para perceberem a mecânica, pelo menos. Pá, eu acho que toda a gente já jogou Metal Slug. Meter um videozinho do jogo? Pá, eu não tenho. A não ser que o Jardim me deu agora partilha remota, eu não tenho.
Mas posso fazer um quick playthrough, entre aspas, só para de 2 minutos, caso já lhe possa agora. E assim vocês poderão ver mais ou menos como é que vai funcionar. Mas continuando. Acho que não tem mais nada aqui a indicar, a não ser a questão da pontuação, está feito, portanto a inscrição também está dito. Pronto, pessoal, é basicamente isto. Para quem nunca viu os giveaways do canal, nós já fizemos um, no YouTube está lá presente. Nós temos o primeiro giveaway que foi até discutido em Rocket League. Vou-vos já mencionar quais eram alguns dos jogos que iam aparecer para nós discutirmos o giveaway. Fortnite era um deles. Nós íamos fazer Fortnite para jogar em Battle Royale, num mapa criado por nós. E era um Battle Royale para toda a gente, portanto, todos, e era o último sobrevivente que ficava com o jogo. Decidimos não o fazer, porquê? Porque o desenvolvimento do mapa demora um bocado de tempo, nós não temos assim tanto tempo como isso, e se calhar vamos guardar para depois. Portanto, no futuro. Vou ser justo? Ser um bocadinho mais claro, Jardim. Eu já falei a questão do. A cena de. As chances de sobrevivência aumentam consoante quem for o primeiro e o último a jogar, acho que é isso, não é? Era isso que querias que eu falasse? Isso pelo menos já disse. Sim, isto é justo para todos. Pronto. Isto também acaba por ser justo para todos, porquê, pessoal? Já agora, e porquê que selecionamos este jogo? Nós não pusemos o Fortnite, porquê? Primeiro, Fortnite, embora dê para todas as consolas e PCs e por aí fora, e não quer dizer que o Fortnite não seja uma opção para o futuro, nós podemos criar um mapa e até fazer as coisas de forma mais justa. Só que qual é o problema de Fortnite? É um jogo de tiros. Há malta que não gosta disso. Se formos para pôr o Fortnite, teria que ser um giveaway de jogos de tiros. E que realmente estivéssemos nessa onda. Ah, ok, é isso, Jardim, é isso. Pronto. Ó, Miguel, mas a ideia aqui até, pá, é mesmo para se divertirem, e esse é o conceito também do giveaway, é que além de nós estarmos a oferecer o jogo, nós queremos que vocês se divirtam. Fortnite, portanto, foi logo posto de fora. Falamos de jogos de corridas. Qual é a desvantagem de jogos de corridas? Há malta aqui que é mesmo aficionada em jogos de corridas. Olha, então, se ainda por cima já jogaste e odeias. Mas pronto. Basicamente, o jogo de corridas também é um problema. Porquê? Há muita gente que é aficionada em jogos de corridas. Até volantes tem. Nós temos pessoal do canal assim com volantes e por aí fora. Jogam Fórmula 1. Pá, completamente desvantajoso para quem não gosta de corrida. Eu falo por mim. Jogos de corridas, o último que eu joguei foi o Gran Turismo na PS1. Vejam lá, há quase 30 anos. Por isso, há malta que se calhar nunca jogou. Até. Portanto, só por aí decidimos pôr o jogo de corridas também de parte. Não incluímos também o Fighters, porque o Fighters era a primeira opção. E até aliás, já estava delineado que ia ser o Fighters o jogo eleito para fazermos o torneio de giveaway, não vamos usar o Fighters. E por um motivo muito simples, porque o Fighters é um jogo de luta, que é para um nicho de pessoal. Ou seja, significa que também dentro do canal temos cerca de meia dúzia de pessoas que sabem jogar jogos de fighting e até são bons. Aliás, sabem jogar jogos de fighting e alguns até mesmo do Fighters, do Dragon Ball Fighters. Então o que é que significa? Ia ser completamente desvantajoso para todos os outros. Ok? Só para matar e seguir em frente. É mais ou menos isso. É um side-scroller, é matar e seguir em frente. Mas só tens 3 vidas. Mas não olhes por aí. Mas pronto, o conceito. Nós tiramos esse tipo de jogos e nós falamos de N jogos. Não quer dizer que esses jogos não venham a ser utilizados depois, por exemplo, para outros giveaways, porque eles estão na mesma na mesa. Está aqui a ideia atirada. Mas, por exemplo, se calhar para fazer um torneio do Dragon Ball Fighters. Para darmos um giveaway, devia ser um jogo de luta que nós viemos dar, por exemplo, Mortal Kombat 11, o Dragon Ball Fighters. Poderia ser um jogo desses, portanto, ou seja, tinha que estar dentro da temática de um jogo de luta e não propriamente. Estamos a oferecer um pouco de tudo. Temos o Minecraft, que não tem nada a ver com o Monster Hunter, e o terceiro jogo, se calhar, também não vai ter a ver com os outros dois. Por isso, nós descartamos esse tipo de jogos, pelo menos jogos de nicho. Então. Estávamos a falar em colocar um jogo difícil, que fosse por high score, portanto por pontuação. E até falámos de um jogo em que realmente a probabilidade de algum de vocês ter tocado no jogo não é baixa, mas é relativamente baixa.
Tanto é que estás aqui, Miguel, e tu nem sabes que não conheces o jogo. Porquê? Porque o jogo, embora seja popular, ele é antigo. Pronto. É um jogo antigo. É a Icecore à moda dos anos 80. Embora tenha sempre lançamentos desse jogo, mas é um jogo também antigo e que é difícil. Portanto, só consegues bater o jogo se tu conheces muito bem esse jogo. Portanto, tu tens que decorar praticamente o teu percurso nesse jogo. Não é difícil, tipo, ele. Andas para cima, por baixo, para a esquerda, para a direita. A mecânica é simples. Mas tu, a parte difícil do jogo é tu decorares o percurso todo. Portanto, essa é a dificuldade do jogo. E por causa disso é que colocamos este como opção. Porque é praticamente, não diria impossível, porque nada é impossível, mas é muito difícil vocês conseguirem aprender o jogo num curto espaço de tempo e saberem. Ainda por cima, nós nem vamos ver qual é que é o jogo. Porque há muitos. Sim, também é preciso dedos, como é lógico. Também é verdade, também é verdade. Mas, por exemplo, aqui a importância. Tens de ter dedos até para saber jogar, mas a importância da. A mecânica, o que quero dizer com a mecânica é que tu jogas o jogo praticamente com direcionais e mais 3 botões. Mais nada, tipo. Não tens 700 mil botões ali no comando, nada disso. É mecanicamente simples, é aí que eu quero dizer. Mas têm que ser rápidos. Exatamente. Mas tu podes enganar a AI. Tu podes enganar a AI com a tua movimentação. Portanto, tu podes levar a jogar da tua maneira. Mas pronto, aquilo que o Jardim está a dizer, há muitas estratégias para chegar lá, que é uma coisa que muito pouco provável que vocês, num curto espaço de tempo, se não conhecem o jogo, consigam dominar. Portanto, estão um bocadinho à mercê da vossa mecânica. Mais nada. E outra coisa, é que este jogo vocês levam um tiro, morreram. Tão simples como. Morreram. É. Como vocês matam os inimigos com um tiro, tirando os bosses, não morrem com um tiro, alguns também morrem com mais que um tiro, mas essencialmente é isso, vocês levam um tiro ou um hit, morreram. Não dá hipótese. Pronto, tão simples como isso. Por isso não pensem que o jogo é fácil, não pensem que tipo, ah, é canja, é um side-scroller. Deixa-me pôr aqui. Por isso não pensem que vai ser fácil, porque não vai. Não vai e acho que é justo para todos. Acho que foi uma surpresa para vocês todos. Tiveram sorte, que não fosse o Shinobi, porque eu apostei muito no Shinobi. Eu queria que fosse o Revenge of the Shinobi. Tiveram muita sorte. Eu saí se calhar no primeiro nível. Tiveram muita sorte. A vossa sorte foi que o Jardim e o Skullman tiveram a fazer testes durante a tarde. Eu não estive presente. E os jogos da SEGA, infelizmente, não estavam a dar para fazer partilha remota. Porque vocês, ou melhor, dá para fazer partilha remota, mas não dá para fazer partilha remota de forma a vocês controlarem o jogo. E a conclusão foi posto de parte. Se não era Shinobi ou Golden Axe, isso era top. Biometal Slug, que é igualmente altamente, tipo, é um ótimo jogo. Tão bom como esses, não é? E ao menos é mais amigável, porque se fosse o Shinobi não era amigável. É isso. Não dava para pôr como primeiro player. Ia complicar. Por acaso é pena, Jardim. E aquilo ia ser um festival, meu. Eu assim, até acho que devíamos dar contínuos para. Mas era fixe. Era fixe se vocês pudessem jogar um daqueles jogos dos anos 90. Tivemos mesmo a ver. Outro que tivemos a considerar e foi mesmo por pouco, porque até ontem era esse que ia ser. E nós chegámos a dar várias dicas durante a live. Foi. Mas tu és do contra? E, mas porquê que estás a ser do contra? Várias vezes foram ditas estas palavras durante a live porque o jogo ia ser selecionado e ia ser o contra. E nós vamos dizer, quem adivinhasse qual é que era o jogo, até dávamos um jogo. Ninguém estava a chegar lá. Estas dicas que nós estávamos a dar durante a live foi engraçado. E tiveram sorte que não foi o contra também. O contra também acho que sofre de um problema com os jogos da SEGA, portanto ficou um bocadinho de parte. Portanto, eu espero que, pessoal. Não sei se querem colocar para já mais alguma questão sobre como é que vai funcionar o torneio. Não se esqueçam que a inscrição já abriu 7 dias. Têm que ir ao Discord para fazer a inscrição. Portanto, basta só dizer eu sou carne para canhão, colocarem um screenshot em como nos estão a dar follow e que estão inscritos no YouTube. Portanto, deixem lá o coraçãozinho e por aí fora. Se calhar ao Jardim, retiro o que disse. Ponho um vídeo no YouTube. É melhor pôr o vídeo no YouTube e colocarmos que vamos fazer este torneio. Se calhar este vídeo tinha que sair
antes dos outros. Se não te importares, se for possível para ti, ponhas este vídeo no YouTube, mas cortas. Cortas, por exemplo, esta parte só. Vídeo de 5 minutos. É que eu agora vou rever tudo. Faço já aqui uma revisão. Cortas só esta parte. Metes aí amanhã, que assim o pessoal sabe, num breve resumo, como é que vai ser. Por isso, pessoal, para resumir, e enquanto eu vou resumir, se quiserem colocar alguma questão, façam-no agora, ok? Sem paragens. Portanto, malta, para quem estiver a ver este vídeo, vai abrir então o giveaway, o torneio de giveaway, vai iniciar a partir do dia 9, dia 9 do 10, portanto, iniciou neste momento que eu estou a falar. É isso, perfeito. Pronto, mas na altura, Miguel, nós vamos contactar pessoalmente as pessoas para nós fazermos a adição no nosso time. Por isso não se preocupe. Primeiro, preocupe-se em inscrever. Por isso, só para fazer a revisão. Maltinha do YouTube, meus queridos. Por isso, quem não nos está a seguir no Twitch, recomendamos vivamente que o façam. Bom, agora o canal do Twitch está aqui na descrição. Entrem no Twitch, deixem-nos follow, que assim nunca vão perder nenhuma informação que é dada no momento. Este vídeo é exclusivo, porque nós vamos fazer o torneio de giveaway. Atingimos a nossa meta no Twitch. Tínhamos as duas metas, mas pronto, no Twitch foi atingido por um valor muito alto, até porque a meta era diferente. E estamos com o torneio agora que estamos a criar. O jogo vai ser o Metal Slug. Eu não vou entrar em muito detalhe. Vocês vão entrar no Discord. Tem lá um campo que diz inscrições giveaway 1021. Lá tem todos os detalhes como é que vocês podem se inscrever para ganhar uma das cópias, como por exemplo Monster Hunter World, Minecraft, pode ser a versão Java ou Bedrock. Aqui, excepcionalmente, malta, a versão Bedrock pode ser, portanto, o vencedor pode escolher para a versão console ou versão PC, ok? Porque eu já estive a ver aqui alguns preços, não varia quase nada, por isso é possível para nós colocarmos a versão console para quem for vencedor e se quiser, portanto, Minecraft, Bedrock. O Java é exclusivo PC. E o terceiro jogo, que nós ainda estamos a definir qual é que será, terá que estar dentro desta gama de preços. Portanto, seja ele do Monster Hunter ou do próprio Minecraft. Vocês podem fazer a sugestão atualmente no canal do Discord, no Untiltedville. Vocês colocam, pá, gostava que fosse este o terceiro jogo. Life is Strange. Miguel, faz uma coisa. Coloca isso também no Discord. E poderemos considerar esse. Se o pessoal até gostar, pergunta mesmo, olha, quem é que gostava de ver Life is Strange como terceiro jogo? Por isso, malta do YouTube, já sabem, aproveitem e vão ao canal do Discord, está aqui o link na descrição. E entrem lá, tem lá toda a informação. Se tiverem alguma dúvida, falem connosco. Portanto, nós estamos lá, está lá a malta toda da comunidade. Falem que toda a gente tem todo o gosto em esclarecer e ajudar. Portanto, isto é uma comunidade aberta, comunidade de ajuda. Todos ajudamos aqui dentro e ao mesmo tempo também jogamos uns com os outros. Por isso, atingimos a meta. Quais são qual é a obrigatoriedade para estarem dentro do torneio? Basta só darem-nos follow no Twitch e estarem subscritos no YouTube. Portanto, não tem qualquer tipo de encargo para vocês. Qualquer pessoa que quiser participar no torneio não tem que comprar o jogo. Nós vamos fazer partilha remota via Steam. Portanto, é necessário um computador, ligação de internet e uma conta de Steam. Sem qualquer tipo de encargo para vocês, nós fazemos partilha remota para que vocês possam participar gratuitamente e ganhar então um destes jogos. Ok? Pronto.